Olá pessoal, bem-vindos ao canal Bitante Santana. Hoje vamos fazer um porta post-it triplo. Bom, eu tenho aqui já os papel cinza, papelão cinza, gente. Esse daqui eu aproveitei de um caderninho, tá? Ele mede, eu vou precisar de duas tiras de 17 por 4,5 e mais uma tirazinha de 17 por 1,3 milímetros. Eu vou utilizar esses três post-itzinhos aqui. E essa medida aqui, gente, a gente tem que se basear nesses daqui. Eu peguei no caso da maior e deixei mais ou menos uns 2 milímetros a mais para dar um espacinho, tá? Vamos precisar do papel. Esse daqui vai ser para guarda, de 16,5 por 10. E eu acho que eu cortei um pouquinho a menos aqui, porque na hora de fazer a canaleta, ele vai para dentro e vai faltar papelzinho, mas tudo bem. Então, sempre fica atento a esse detalhe, tá? Na hora que eu estiver fazendo, vocês vão entender o porquê. E para capa, um papelzinho de 20 por 14. No caso, esses papéis são papéis para scrapbook de 180 gramas. Eu gosto de fazer. Geralmente com 120, que é mais maleávelzinho para trabalhar. Então, vamos lá começar. Vamos pegar a cola. Já tá o Billy chorando, gente. E vai ficar chorando, né? Porque o Theo saiu, aí ele não. Ciumento. Eu vou ajeitar aqui na base de corte, porque essa parte é para fora. O pozinho vai ficar para fora. Eu vou tentar centralizar aqui mais ou menos, gente, por quê? Prontinho. Vem com a espátula aqui para dar uma aderência, não criar bolhas. Eu vou utilizar essa régua aqui, gente, é de 2 centímetros, só que eu não vou usar ela de assim, né? Óbvio. Eu vou usar essa partezinha aqui para dar o espaçamento aqui, para eu poder colar essa parte da lombadinha. Eu deixei para baixo a numeração, né? Bom. Por enquanto, deixando por cima. Ups. A gente cola aqui o próximo. A parte acho que mais demorada de fazer esses trabalhos em vídeo é a parte da colagem, né? Não tem jeito. Por isso eu não estou nem usando o pincel para espalhar, gente. Mesmo porque esse daqui não é para venda, é para meu uso, porque eu tava cheio de post-it, gente, na gaveta ali. E ficou tanto post-it. Opa. Não vamos errar aqui não, né, Betânia? Deixa eu ver. Eu acho que esse daqui ficou um pouquinho. Ô, Billy. Não, né, nenê? Chorão. É quando ele não começa a uivar, né? Tá ok. Espaçamento aí. Agora vamos fazer a parte do. Essa
parte de fora, gente, eu gosto de fazer com o... Passar a cola com o pincel. Só que eu esqueci de pegar... Esqueci nada, eu nem sei onde que tá os meus pincéis, gente. Sumiu tudo. Às vezes eu dou. Ai, ai, a pessoa... Vamos tirar aqui as rebarbazinhas aqui, pra dar um acabamento legal. Oxi, Betânia. Agora vamos passar por dentro. Gente, eu tô indo assim rapidão, por quê? Porque eu não tenho... Não é que eu não tenho, eu não sei mexer nesses negócios de edição de vídeo pelo celular. Ó, aqui nessa parte aqui, ó, gente, que fica essa... Pra quem não sabe, tá? É só colocar aqui pra dentro, ó, vir pra dentro... Pra não ficar aparecendo depois, tá? Aí, vamos fazer essa parte aqui. Depois, a gente vai pras partes maiores. Opa! Nossa, é bastante cola ali. Dentro. Eu tô fazendo aqui rapidão e nem sei, gente, não tô nem olhando ali. Desculpe se saiu aí do... Não é do foco, no caso, né? Do visor. Eu gosto de trabalhar com o pincel, porque o pincel, ele deixa a cola mais espalhadinha e ela gruda rapidamente, gente. Por este motivo. E a espátula ajuda bastante também a dar um acabamento bem legal no trabalho. Tô tentando aqui marcar. Então, vamos já fazer assim. Geralmente não é legal fazer, gente, isso daqui que eu fiz agora, porque pode, se a gente não colocou na posição certa da fibra, a fibra pode quebrar e ficar uma folha rachada. Por isso que muitas vezes a folha fica rachada, tá? É porque a gente acaba colocando a fibra no lado que ela resiste, que a fibra do papel resiste, por onde a gente não pode deixar, senão quebra mesmo. Na hora que a gente for fazer esses vincos aqui que a gente faz, aí rasga, né? Ó, marcadinho. Agora, vamos colocar a guarda. O que eu tava falando em referente à guarda, ó, porque ela já tem os milímetros aqui na lateral. Aí, o que acontece? Na hora que a gente vai passar a cola e a gente vai fazer isso daqui, a tendência é do papel descer mais ainda, por causa das canaletinhas aqui, ó. Que o papel vem pra dentro dessa canaleta, tá? Então, a gente tem que deixar um pouquinho sempre a mais, pra que na hora de a gente puxar, ele vai descer, logicamente, tá? Aí, vai dar certinho. Aqui, nesse caso, vai descer mais ainda, mas... Fazer o quê? Já foi. Na hora, eu não pensei, gente. Faz um tempo que eu deixei de fazer álbum, de fazer bloquinho, de fazer
caderninhos, né, emblocados, no caso. Caso do meu serviço, agora tá. Como eu tô de férias, então dá pra fazer alguma coisinha. Mas trabalhando não dá, eu chego tão cansada. Chego. Ai, ai. Chego e despenco. Enfim, né? Ops. Agora vamos colar a guarda. Eu vou colocar ela um pouquinho mais pra cá, porque se ela descer, gente. Não vai descer tanto assim, né? Vamos lá. Já tinha deixado mais ou menos marcadinho aqui. Então, aqui eu já faço. E puxo ela pra cá, ó. Ó, como ela desceu. Eu tinha que ter subido lá, né, Betânia? Ai, meu Deus, desceu mais aí. Eu vou arrancar, gente, deixa eu ver. Deu. Ai, deu. Ai, ai, é sobre isso, né? Vou colocar ela mais pra cima, porque ela vai descer, Betânia. Sorte que deu pra consertar ali, né? Colar bem ela aqui primeiro. Pegar aqui na canaleta e, ó. Já passar aqui na canaleta e sobe aqui já, gente, um pouquinho para ela descer já. Aí, feito isso, já venho aqui nessa outra canaleta, ó, já introduzo aqui e eu puxo aqui, ó, levantando, dando uma levantadinha. Não sei se vocês estão percebendo, mas eu tô levantando. E, ó, aí dá uma, um acabamento legal, tá? Aqui vai ficar os meus três. Eu não vou colocar elastiquinho nem nada, gente, porque eu vou querer deixar ali qualquer coisinha. Depois eu coloco um elastiquinho por fora, no caso, tá? Aí o que que eu vou fazer aqui? Eu vou colar. Tem que ver a posição aqui também, né? Porque vai colar, né, Betânia? Eu só vou colar, gente. Esse daqui é para baixo, então. Isso aqui, colar aqui. Antes, deixa eu ver uma coisa aqui, né? Colar esse do meio. Eita, minha cola já tá. É que essa cola aqui, ela é bem pegajosa mesmo, então ela. Ai, Betânia. Os três estão. Né, daquelas que vai colar depois ver que colou o bloquinho de ponta-cabeça. Gente, a gente tem que tomar um cuidado. Ali eu coloquei muito pra lá, tinha que ter colocado, mas tudo bem. Como é meu, não tem problema, mas é uma opção legal também de dar de presente. Tá? Se eu quiser depois colocar um elastiquinho, aí eu posso colocar um elastiquinho solto mesmo aqui por cima. Mas de momento, gente, eu vou deixar ele assim. E também dá pra decorar, tá? É, ele vai ficar soltinho assim, porque eu não colei. Geralmente, eu colo todos os meus bloquinhos, gente, ó, aqui na capinha, ó, na lombadinha, tá? Eu gosto de. E ó, esse daqui eu colei com a. Cascores, uma ótima cola. E a durabilidade é bom. Esse daqui é tecido, ó. Eu fiz em 19/2 de 2021. Tecido, ó. Tá ainda inteirinho.
Então, esse foi o bloquinho da vez. Espero que tenham gostado da dica e façam aí, ou para as voltas às aulas, ou para dar de presente. É uma opção bem legal. Esse daqui, no caso, eu estou fazendo para mim mesmo, porque estou cheio de post-it, ele soltinho na gaveta. Agradeço a presença e por assistirem ao vídeo até o final. Beijoquinhas e até o nosso próximo vídeo.